começando esse vídeo sobre dois vídeos que eu vou fazer sobre defesa da globalização. Esse vai focar no aspecto moral da coisa. Por que que eu estou fazendo uma defesa moral? Porque é o seguinte, globalização nada mais é que a troca intensa de mercadorias, de riquezas de um país com países do mundo todo. Vamos pensar, por exemplo, assim, o que tem que impedir de comprar uma coisa de um canadense, vender para um brasileiro, fazer um produto com uma tecnologia americana e depois vender para um argentino? Qual que é o problema? Nenhum, é claro. Então, quem ataca geralmente a globalização, ele geralmente ataca a cooperação entre países de uma forma, digamos, pacífica. Isso é muito mais eficiente do que qualquer bloco econômico, né? Você vai lá, o professor falando assim, ai, que globalização é defendida pelos blocos econômicos, que na verdade são grandes blocos, digamos, protecionistas, mas quem faz realmente a integração da globalização são as pessoas, são os indivíduos, né? Então, você quando ataca moralmente a globalização, você ataca o modo de vida, de a vida das pessoas. É, você impede a troca de mercadoria e a troca de outros tipos de riqueza cultural, por exemplo. Né? Vamos pensar, por exemplo, que quando os portugueses chegaram no Brasil, né, eles trouxeram as mercadorias e tudo mais, mas eles trouxeram a sua riqueza. Nós tivemos um contato cultural, choque civilizatório com os portugueses. Então, a globalização, ela pode ser positiva também, no sentido de que você vai ter mais contato com outras fontes, outras culturas e outras fontes de conhecimento. Né? O indiano pode ter acesso ao conhecimento que o americano tem. Aquele americano, ele pode estar em contato com conhecimento com algum brasileiro e eles construíram alguma coisa que, digamos assim, é benéfica para os dois. Né? Então, a globalização nada mais é do que uma valorização do indivíduo, do capitalismo liberal. Né? O valor dos princípios liberais, digamos assim. E durante muito tempo, né, no tempo assim, estou falando nos últimos assim, 40 anos, nunca o mundo teve tanto acesso à riqueza e melhorias sociais. Né? Então, se você está vivo hoje, agradeça, digamos assim, a globalização. Né? Ah, mas a globalização é perda de autonomia, de não sei o quê, né, dos valores culturais. Os valores da sociedade mudam. Né? Alguns permanecem, outros se modificam. Né? Então, a gente não pode se manter estático enquanto o mundo gira, né? Então, quando o mundo gira, quando o mundo está em constante evolução, né? Então é importante que a globalização aconteça. E eu acredito que a globalização vai ficar mais intensa dentro do Brasil com o Bolsonaro, né? Com o Bolsonaro, porque vai ter mais livre mercado, mais troca de pessoas, você vai ter mais cooperação, né? E uma coisa muito importante da globalização do mercado, assim, né, importância que trouxe junto com a Revolução Industrial, que antes, quando o país tinha um problema de falta de alimento, ele tinha que atacar o outro. Hoje não. Hoje você tem tecnologia suficiente para produzir comida e você não precisar de atacar o outro para ter acesso à riqueza. Não, você tem mais acesso à criação de riquezas. Né? Então você tem uma melhoria fantástica da qualidade de vida. O próximo vídeo que eu vou fazer vai falar sobre um pouco mais sobre dados. Eu vou deixar um link na descrição sobre essas coisas da globalização, ok? Valeu!